Meus irmãos, cumprimento a todos com a paz do Senhor. Quem está feliz com Jesus aí? Também estou muito feliz com Jesus por esta rica oportunidade que o Senhor nos concede para poder estar ministrando a palavra de Deus aqui essa noite. Quero louvar a Deus pela vida do pastor presidente, pastor Cleiton Cerqueira. Deus abençoe a sua digníssima esposa, também no seu nome. Obrigado pela oportunidade, por ceder aqui à comunidade para nós fazer a conferência de líderes. Amém, irmãos? O nosso irmão, o pastor Paulinho ali, ele é coordenador administrativo da conferência. É ele que movimenta tudo que entra na conferência para pagar os banners, a gravação, cesta básica, ajudar aqueles que são mais necessitado. Eu não poderia deixar de dizer aqui, irmãos, e agradecer ao nosso amado e querido irmão Elias. O Elias, que é parceiro do dono da gravação. O canal do YouTube é Valmir MD. Se inscreva nesse canal, Valmir MD. E eu quero agradecer ali ao Elias, que tem essa disponibilidade e esse carinho de ajeitar as coisas para poder fazer essa gravação. Se você quiser assistir esse culto aqui, acessa na sua casa quando você chegar, Valmir MD. Amém? Temos a Conferência de Líderes também, a nossa página, Conferência de Líderes. Se inscreva lá também, para a glória do nome do Senhor. Meus irmãos, já são 9h50. Eu não vou até 10h30, não. Amém? Abra sua Bíblia, Evangelho segundo escreveu Marcos. Glória a Deus, segundo escreveu Marcos capítulo 4, verso 35. Louvado seja Deus pela vida dos meus irmãos que estão aqui, pastores de outras cidades que vieram adorar e glorificar ao nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Espero vocês também na outra conferência, na terceira, que é em Taboão da Serra. Vocês estão todos convidados para a glória do nome de Jesus. Amém? Para acompanhar os nossos trabalhos, também temos o Facebook, Conferência de Líderes. Se quiser nos ajudar a divulgar a palavra de Deus, se inscreva lá no nosso canal, para a glória de Deus também. Amém? Quem achou o texto sagrado, diz amém? Os irmãos devem estar pensando, Jesus, acalma a tempestade, calma aí. É um texto bem simples, mas quando você estuda o texto, nos seus mínimos detalhes, você vai ver o que vai sair. Está escrito assim, ó. E naquele dia, sendo já tarde, disse-lhe, passemos para o outro lado. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo, assim como estava no barco. Havia também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia. E ele estava na popa, dormindo sobre uma almofada. Então o despertaram, dizendo-lhe, Mestre, não se te dá que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento, e disse ao mar, Cala-te e aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve grande bonança. Amém? Tome seu assento, por favor, dando glória a Deus e aleluia. Meus irmãos, o texto é bem conhecido, como eu já disse. Quem olha para esse texto aqui conhece o texto de cor e salteado. Jesus acalma a tempestade. Mas quando você estuda o texto, que é bem simples, e por muitas pessoas é menosprezado porque é bem conhecido, você consegue tirar lições preciosas de um texto que é tão conhecido e tão desprezado pelas pessoas porque conhece de cor e salteado a passagem. Jesus acalma a tempestade. O capítulo 4, versículo 35, começa assim, ó. Naquele dia, sendo já tarde,
disse-lhe, naquele dia, vírgula, que dia que foi esse? O que aconteceu nesse dia? O capítulo 4 mostra que Jesus ele vai pregar quatro tipos de sermão antes de entrar dentro do barco para passar para o outro lado. E uma das mensagens de Jesus era essa: a parábola do semeador, a parábola da candeia, a parábola da semente e a parábola do grão de mostarda. Nesse dia que está dizendo aqui, naquele dia, foi um dia em que Jesus pregou a palavra de Deus o dia todo. Quando chegou de tarde, Jesus disse para os discípulos: passemos para o outro lado. O que me chama a atenção aqui nesse texto, agora entrando nos detalhes, é: Jesus disse, passemos para o outro lado. Quando nós estudamos, nós vemos que a palavra que Jesus está dizendo, passemos, não está no singular. Ela está no plural. Jesus está dizendo, passemos. E Jesus não está dizendo, passem para o outro lado. Você não pegou? É a primeira aplicação que eu vou dar aqui. Jesus está dizendo, passemos. Em outras palavras, ele está dizendo, eu estou mandando vocês irem, mas eu também vou junto com vocês. Ele já pegou. Sabe por quê, pastor Anderson? Porque Jesus nunca vai deixar um líder sozinho. Ele sempre vai dizer, vai pregar que eu estou contigo. Vai cantar que eu estou contigo. Vai evangelizar que eu estou contigo. Vai tocar que eu estou contigo. Vai fazer a obra que eu estou contigo. Você não pegou? Jesus nunca vai deixar um líder nessa terra fazendo a obra sozinho. Ele sempre está junto. Fala para o teu irmão que está do teu lado. Jesus está contigo, líder. Jesus está contigo, pai de família. Jesus está contigo, mãe de família. Ele nunca vai mandar você fazer alguma coisa e vai deixar você sozinho. Ele sempre vai com você. E o que chama atenção é que Jesus está conosco em todos os momentos. O salmista Davi, sabendo isso, ele vai compor o Salmo 23, de verso 4, dizendo: ainda que eu passe pelo vale da sombra da morte, tu estás comigo. O vale da sombra da morte representa um lugar perigoso em Israel, onde o pastor guiava as suas ovelhas. Esse lugar aqui, trazendo para a vida espiritual, representa momentos difíceis da nossa vida. São aquele momento que nós estamos passando por desemprego, aquele momento que estamos passando por alguma enfermidade. É momento difícil, como o pastor Gil, pastor presidente do Ministério Assembleia de Deus, Todo-Poderoso Deus, passou essa semana por um momento muito difícil, que não tinha pai do lado, não tinha mãe do lado, não tinha amigo do lado, mas tinha o Divino Espírito Santo do nosso lado. Ele não deixa. Ele diz, passemos. Quando Jesus ressuscita, que vai de encontro aos seus discípulos no Monte da Galileia, Jesus aparece e diz, ide por todo mundo e pregai o Evangelho, ensinando todas as coisas que eu vos tenho ensinado, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E ele disse, e eis que estou convosco todos os dias, até a consumação do século. Opa, todos os dias, então ele está na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta. Todos os dias, tem dia que eu estou chorando, tem dia que eu estou sorrindo, tem dia que a minha conta bancária está gorda, mas tem dia que não tem nada. Tem dia que eu abro o armário, tem tudo, mas tem dia que eu abro o armário, só tem o necessitado, o necessário. Mas a Bíblia diz que eis que estou convosco todos os dias. É momento de choro, Jesus está conosco. É momento de sorriso, Jesus está conosco. Quando eu estou desempregado, Jesus está conosco. Mas também quando eu estou empregado, Jesus está conosco. Passemos para o outro lado. E a Bíblia vai dizer que se levantou uma grande tempestade. Quando você estuda esse texto no capítulo 4, verso 35, essa é a mesma passagem que está escrita em Mateus capítulo 8. É a mesma passagem. Mas o que vai chamar a atenção aqui nessa passagem? Muito simples. Quando você vai estudar lá em Mateus, é diferente do que Marcos está escrevendo. Em Mateus está escrito assim, ó: e Jesus entrando dentro do barco, seus discípulos o seguiram. E houve uma grande tempestade. Aqui eu aprendi a segunda lição.
Quem primeiro entra no barco é Jesus. Os discípulos estão seguindo Jesus. Mas quando eles estão seguindo Jesus, no meio do mar da Galileia, se levanta uma grande tempestade. Qual é a segunda lição aqui, pregador? A segunda é essa: não é porque eu sigo Jesus que a tempestade não se levanta na minha casa. Eu vou até tirar. Porque a geração de hoje está assim. A geração de hoje aceita Jesus como Salvador, pensando que só vai ser mar de rosa. A geração de hoje pensa que ser líder só vai ser um mar de rosa. A geração pensa que hoje ser pregador só vai ser um mar de rosa. A geração pensa que hoje aceitar Jesus e seguir Ele só vai ser um mar de rosa. A rosa tem sua rosa, mas também tem os seus espinhos. Os discípulos não estão seguindo a homem, estão seguindo a Jesus, e a tempestade se levanta. Eu prego o evangelho, irmão, que é verdadeiro. Se tem alguém aqui hoje que não aceitou Jesus e você vai aceitar hoje pensando que isso vai ser uma de rosa, pode virar as costas e ir embora. Vai ser pegada. Vai ter choro. Vai ter renúncia. Vai ter aflição. Vai ter perseguição. Só que tem uma coisa: em todas essas coisas ele pegou, nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. O texto diz que eles entrando dentro do barco, deixando a multidão assim como estava no barco, havia com ele outros barquinhos. Antes disso, a tempestade se levanta. E a tempestade não era pequena, não era grande. Não era uma tempestade qualquer. Diz a Bíblia que a tempestade era grande. Só que, quando você analisa o texto, você percebe que os discípulos não pulam do barco. Quem está nesse barco aqui são homens que conhecem o mar da Galileia na palma da sua mão. Quatro deles são peritos na pesca. Quem são eles? Pedro, Tiago e João e André. São peritos na pesca. Conheci o mar da Galileia na palma da sua mão. Enfrentou vários tipos de tempestade e passou por cima de todas elas. Mas quando essa tempestade se levanta, eles não pulam do barco. E por que não pula? Sabe por quê? Porque é melhor você passar uma tempestade dentro do barco, na presença de Jesus, do que passar uma tempestade fora dela. Você não pegou, não, líder? Ainda que a tempestade esteja grande na tua casa, ainda que a tempestade esteja grande no teu ministério, ainda que a tempestade bateu na tua casa, Deus mandou liberar para alguém aqui nessa noite. Não pula do barco, não deixa a igreja, não deixa a presença, porque é melhor passar a tempestade na presença dele do que lá fora. E ela é grande, ela vem. O que tem de líder pulando do barco, não canto mais, não prego mais, não quero dirigir mais o grupo, vou abandonar a mocidade, vou abandonar a congregação que colocaram nas minhas mãos, vou abandonar o círculo de oração, vou abandonar o departamento que colocaram em minhas mãos quando a tempestade bate. Mas Deus mandou falar para alguém: não pula. Porque é melhor passar uma tempestade na presença de Deus do que longe dEle. Por quê? Porque onde Jesus está, não tem tempestade que faz o teu ministério afundar. Segunda coisa, por que eles não pulam do barco quando a grande tempestade se levanta? Sabe por quê? Porque pular do barco nunca acalmou a tempestade. Nunca. Vou abandonar a itinerância só porque a tempestade bateu?
aí pensa que eu abandonando a itinerância, ou abandonando algum departamento, ou abandonando alguma igreja, eu penso que a tempestade vai acalmar, mas eu estou enganado. Aonde eu pisar a planta do meu pé, ela está atrás de mim. Se eu for para os Estados Unidos, ela está atrás de mim. Se eu mudar de cidade, ela está atrás de mim. Se eu mudar de ministério, ela vai atrás de mim. Sabe por quê? Porque quem permite a tempestade é Deus. E Deus só permite a tempestade para duas coisas: para mudar o nosso caráter e para trazer ensinamento espiritual para a nossa vida. Não pule do barco, porque para o lado do barco a tempestade não acalma. Não adianta trocar de esposa. A tempestade vai vir com a outra que você casar, meu amigo. Não adianta trocar de igreja. A tempestade que você está passando vai passar lá onde você vai estar. Não adianta mudar de vila ou de cidade. Essa tempestade vai te alcançar lá. Porque quando Deus quer mudar caráter, quando Deus quer te ensinar, não adianta correr de Jeová. Jeová te alcança onde você estiver. Fala para o teu irmão que está do teu lado: não abandona o barco, não. Porque essa tempestade aí nunca vai se acalmar. Vai pular para quê? Ah, eu vou abandonar porque eu fico sossegado. Ah, eu vou largar porque eu fico tranquilo. Não, eu vou largar de mão porque aqui eu vou ficar tranquilinho. Foi o que Jonas pensou. Eu falei, eu vou para Nínive nada. Vou para Tarsis. Aí eu vou ficar, ó, é navegando no meio do mar. Jesus soprou um vento. Qual é o motivo? Deus mandou você ir para Nínive, não foi para Tarsis. Já que você está desobediente, eu vou soprar um vento só para você ficar no lugar onde eu quero. Não adianta correr. Quando Deus ele quer você em um lugar, ele vai soprar uma tempestade, mas que você vai ficar no lugar que Deus quer, você vai ficar. E eles estão navegando, a grande tempo se levanta. A Bíblia diz que tinha outros barquinhos com eles. Barquinhos está no plural. Segundo um historiador chamado Flávio Josefo, tinha mais de 400 barquinhos. Olha só que interessante agora. Com o barquinho dos discípulos, 401. Então essa tempestade não vai bater somente no barco do discípulo. Essa tempestade não vai bater somente nos 400 barquinhos. Ela bate nos 401 barquinhos que estavam no mar da Galileia. Todo mundo no mesmo mar. Era o mesmo vento e as mesmas ondas. Mas qual é a diferença aqui? A diferença é que nos 400 barquinhos Jesus não estava. Mas nesse... Quando surgiu a pandemia no ano de 2020... A pandemia pegou rico e pobre. A pandemia pegou quem tem dinheiro e quem não tem. O vento bateu quem mora em Alphaville quanto quem mora na favela. O vento soprou para aquele que tem igrejinha como que tem igrejona. Não fez acepção de pessoa. A tempestade bateu em todo mundo. Mas qual é a diferença dos 400 barquinhos para os barquinhos dos discípulos? Muito simples. No barquinho dos discípulos tinha Jesus, nos 400 não tinha. Essa é a diferença. O bonito é agora. Quando os discípulos percebem que a tempestade está tão grande, a Bíblia diz que os discípulos vão acordar o mestre e dizer: não se importa que pereçamos. Jesus se levanta, com o poder da palavra repreende o vento e o mar se aquieta. Agora olha para cá. E os outros 400 barquinhos? Quando o mar se fez bonança, também não usufruíram da mesma bonança? Sim ou não? Sabe por quê? Nós temos uma potencialidade tão grande de abençoar aqueles que estão à nossa volta que você nem sabe.
barquinhos não clamaram a Jesus, somente os discípulos. E quando Jesus trouxe a bonança, os 400 barquinhos também receberam da mesma bonança, usufruíram da mesma bonança, pegaram da mesma bênção. Sabe por quê? Porque aonde eu piso, quando Deus me abençoa, todos que estão à minha volta também são salpicados pela bênção de Deus, o Senhor fez os céus e a terra. Você não pegou não, mas os da sua casa vai ser abençoado por causa de você. A igreja que Elísio está sendo abençoada por causa dessa igreja. Os teus vizinhos estão sendo abençoados por causa de você. Aqueles que estão no seu trabalho estão sendo abençoados por causa de você. Deus te abençoe, e todos que estão à sua volta também pega da mesma bênção. Elíder, os seus liderados são abençoados por causa de você. A tua casa é abençoada por causa de você. Você tem uma potencialidade tão grande. Não deixa Satanás lançar na tua mente que você não é nada. Fala para ele: Satanás, eu sou portador da bênção de Jeová para aquele que está à minha volta, ao meu lado. Não deixa Satanás colocar na tua mente que não é nada. Porque o que Satanás mais faz é isso. É dizer que você não vale nada, não canta nada, não prega nada, não dirige nada. E aí você fica com esse complexo de inferioridade. Só que hoje Deus me trouxe aqui, foi Deus que me trouxe aqui hoje. Só para destronar as setas do diabo que está lançando em alguém, dizendo: tu não é nada, tu não vai chegar em lugar nenhum. Deus está dizendo, Satanás está dizendo que você não é nada, eu digo, você é tudo. Satanás está dizendo, você não chega em lugar nenhum, eu digo, você vai chegar onde eu quero que você chegue. Você é portador de bênção de Deus para aqueles que estão à sua volta. Aqui é tremendo. É o mesmo mar, mesmo vento, e a mesma tempestade. Só que também é a mesma bonança para todos, por causa de um. Às vezes nós não sabemos não, mas aonde nós pisa, parece que a bênção de Deus vem junto. E aí quando ela me abençoa, abençoa quem está aqui. Quando ela me abençoa, abençoa quem está aqui. Aonde eu piso na minha casa, eu chego a cabeça, a bênção. Por isso que tem gente que fala assim: rapaz, eu estou sendo abençoado. Está sendo abençoado porque está andando comigo, rapaz. Eu sou portador da bênção de Deus. Fala para o teu irmão que está do teu lado: tu é portador da bênção de Deus. Fala, líder, tu é portador da bênção de Deus. Tu é portador da bênção de Jeová. Aonde tu pisar a planta do teu pé, se tiver alguém amaldiçoado, Deus vai abençoar. Se tiver alguém doente, Deus vai curar. Se tiver alguém caído, Deus vai levantar. Só por causa de você que é portador da bênção de Deus. Tô acabando, espera só um pouquinho, tô acabando. Quem tá com a Bíblia aberta? Aí é conferência, vai ter pula, língua estranha, é palavra. Se for palavra, ó. Levantou-se o grande temporal de vento. Presta atenção aqui agora. Eu fui estudar alguns tipos de vento. Segundo a ciência, que estuda sobre os ventos, existem dois tipos de ventos principais, segundo a ciência. É um vento chamado monções, conhecido na nossa linguagem como vento chamado rachada. Existe um outro tipo de vento que é chamado brisa. Qual é a diferença desses dois? Um vento chamado monções, ou conhecido como rajada, é aquele vento que vem, que tira telhado, tira árvore, balança tudo, mas passa rápido. O vento chamado brisa é aquele vento que bate, entra dia, sai dia, ele está lá. Entra semana, sai semana, ele está lá. Entra mês, sai mês, ele está lá. Esse é o tipo diferente. Não interessa o vento que você está passando aqui hoje.
De repente tem gente aqui que está passando pelo vento chamado moções ou rajada. Parece que vai arrancar o teu ministério do chão. Parece que vai arrancar o teu casamento. Parece que vai arrancar a tua vida espiritual. Parece que vai arrancar a tua unção. Parece que você vai cair na lona. Mas Deus me trouxe aqui só para te dizer: Jesus está aqui para repreender esse vento chamado rajada. Não vai tirar o teu ministério, a tua casa do chão. Agora tem um vento chamado brisa. Aquela luta que entra semana, sai semana e você está passando por ela. Ele vem, mas vem devagar, demora para passar. Você dorme com ele, acorda com esse vento. Aí você fala: hoje é domingo, passou a semana toda na luta, a semana que vem vai melhorar. Ela está lá. Passa mês, ela está lá. Passa anos, ela está lá. Não interessa. De repente tem alguém aqui que está passando por esse vento. E esse vento está batendo e parece que nunca vai passar. Você já entrou no segundo mês e o vento está batendo. Você vai entrar passada de ano e o vento está batendo. E você pode estar pensando no seu coração: eu vou morrer. Você pode estar pensando no seu coração: nada vai dar certo. Você pode estar pensando dentro do seu coração: já era. Jesus me trouxe aqui para te dizer: você que está passando pelo vento chamado brisa, entra dia, sai dia, entra mês, sai mês, entra ano, sai ano, Deus está dizendo aqui: fica tranquilo, fica com o pé firme em cima do barco, porque Jesus não vai deixar essa brisa te afundar. Ele, pelo poder da palavra nessa noite, coloca um basta para trazer vitória para a tua casa. O vento está batendo. Segundo historiadores, as ondas são mais de 2,5 metros. A Bíblia diz que o barco está se enchendo. E Jesus está dormindo. Aonde? Na popa. Eu fui lá dar uma pesquisada, que eu não sou nada bobo. O que é a popa do barco? Olha para cá. A popa do barco, na verdade, ele tem 3 repartições. A ponta do barco se chama proa. O meio do barco se chama meia nau. No final do barco se chama proa ou popa. Agora, quem é que fica na popa do barco? Somente o capitão. E o que que tem na... Ela já pegou, aí sim. E o que que tem na popa do barco? A alavanca. Então quer dizer, quem senta na popa é o capitão. Quem está com a alavanca na mão é o capitão. E o capitão, ele manda o barco para onde ele quer. Você não pegou, não? Não interessa a tempestade que você está passando. Quem está na direção da tua casa, do teu casamento, do teu ministério, da tua vida de líder, é Jesus de Nazaré. Aleluia. Jesus está no controle. Mas o vento está soprando, o barco está quase afundando, mas Jesus está no controle. O barco está se enchendo, está quase ainda a pique, mas quem está no controle, com a alavanca na mão da direção, é Jesus de Nazaré. Deus manda eu falar para alguém aqui: não se meta a besta de tirar as mãos de Jesus da alavanca. Não tente colocar a tua mão, deixa ele guiar, porque quando ele guia, o barco chega onde ele tem que chegar. Não é para líder? O que tem de líder que tira a mão de Jesus para colocar a dele, está cheio. Como é que é isso? Eu faço do meu jeito, falo do meu jeito, faço do meu jeito.
você tira a mão de Jesus e coloca a sua. Quando é que nós deixamos Jesus guiar? Quando eu tiro a minha mão e coloco a dele. Jesus, faz do teu jeito. O que tem gente que tira a mão de Jesus do casamento e coloca a dele? O que tem, o que tem de gente tirando a mão de Jesus e dirigindo a própria igreja, ele faz o que ele quer, fala o que ele quer, disciplina quem ele quer. Rapaz, vai afundar, não vai chegar no lugar determinado. Mas se você deixar Jesus guiar o teu barco, não tem tempestade que afunda o teu ministério e a tua liderança na face dessa terra. Ele está dormindo na polpa, porque ele é o capitão. Ele está lá dormindo só guiando. Aí os discípulos estão todos apavorados. E Jesus dormindo. Se apavora não, filho. Ser líder não é fácil não. A tempestade se levanta, a água entra para dentro do barco e está quase afundando. É assim mesmo. Quem falou para você que ser líder é fácil? Estão pregando um evangelho barato por aí, dizendo que servir a Jesus é mil maravilha, dizendo que ser líder é mil maravilha. Está enganado. Registra bem aqui, Elias, ó, na minha, aqui, ó, na minha face. Quem aceita Jesus pensando em carro vai se decepcionar. Quem aceita Jesus pensando em casa vai se decepcionar. Quem pensa em ser líder para arrumar dinheiro no bolso vai se decepcionar. Jesus não morreu na cruz para dar nada para ninguém, só vida eterna. Ser líder não é fácil. Ser líder tem tempestade. Ser líder tem choro. Ser líder você apanha nas costas por trás ainda, porque tem gente que não tem coragem de falar na frente. Então tome-lhe porrete por trás, mas fica tranquilo. Quem está no teu barco é Jesus. Ele vai te abençoar quando você precisar. Se precisar de carro, Jesus dá um carro para você, líder. Se precisar de casa, Jesus dá uma casa para você, líder. Mas o nosso objetivo não é esse, é a salvação eterna. As demais coisas vão sendo acrescentadas. Só se preocupe em liderar segundo a vontade de Deus. Só isso que você precisando, Jesus vai te dar. Elias precisava de água, Jesus, Deus disse: desce para a torre de Querite, porque eu tenho ordenado aos corvos que te sustente de manhã e à tarde. Com o que, Senhor? Com sanduíche. Pão e carne de manhã e pão e carne à tarde. Mas passar fome você não vai. Só fica na posição. Reginaldo. Os discípulos clamaram. Jesus se levantou. Alguém pode falar para mim o que é que Jesus repreendeu primeiro? Alguém pode falar aí para mim? Hã? Por que o vento? Ô, irmão, se o vento não bate no mar, o mar não tem por que se ficar agitado. A causa da tempestade de o mar ficar revolto não é ele mesmo, é o vento que bate nele. Então Jesus, ele não age na consequência, e sim na causa. Jesus, ele nunca vai no efeito, e sim na causa do efeito. Por quê? Porque se ele for no efeito, aí vai continuar, porque a causa não foi repreendida. O que provocava tempestade no mar era o vento, e não o mar por si só. Sabe o que eu aprendi aqui? Toda luta, para acabar, você tem que tirar ela na raiz. Não adianta querer podar. Porque quanto você mais poda, mais cresce. Mas se você for na raiz e arrancar, aí sim essa luta acaba para a glória de Deus que fez os céus e a terra. Não é para líder? Então lá vai.
Pastor Andrade, tem líder que só poda problema na igreja. O certo é arrancar pela raiz, meu filho. Você tem que ir na causa e não no efeito. Porque enquanto você for no efeito e continuar a causa, a luta vai continuar. Você resolve ela numa semana, na outra semana está lá no teu gabinete, a mesma pessoa. Você resolve em um mês o efeito, não a causa. Passa um mês, quem está lá de novo? O mesmo fulano e o ciclano. Agora faz assim, ó. Cava, corta a raiz e tira. Quero ver se o problema não vai resolver. Nunca vá no efeito e sim na causa. Jesus, ele repreendeu o vento. E quando ele repreende o vento, diz a Bíblia que o mar se aquieta e tudo se faz bonança. Aí a Bíblia diz que os discípulos disseram: quem é este que até o vento e o mar lhe obedece? Opa, peraí. Está andando com Jesus mais ou menos aqui uns 2 anos. E está perguntando: quem é este? Aí eu entendi por causa da tempestade. Eles não conheciam quem era Jesus. Sabe o que Jesus está dizendo aqui? Agora eu entendi por causa dessa tempestade. Jesus queria ensinar eles e mostrar a eles quem era o Senhor Jesus. Fazer com que eles conhecessem mais Jesus de perto. Então tem tempestade que vem na nossa vida só para nós conhecer mais Ele. Para nós chegar mais a Ele. Para nós ter mais intimidade com Ele. Eu não sei porque tem crente que corre de tempestade. Rapaz, a tempestade só veio só para você falar assim: quem é este que até o vento e o mar lhe obedece? Ou seja, Jesus queria fazer os seus discípulos conhecê-lo melhor. Jesus quer fazer nós conhecer Jesus melhor. Deus quer nos fazer conhecer Jesus melhor. Por isso que essa tempestade vem. Não é para te matar, para te humilhar. É só para fazer você conhecer Jesus melhor. Se coloca de pé, presbítero Reginaldo.
sei que hoje você está na prova. Eu também sei que vou te dar vitória. As lágrimas que descem em teu rosto, trazendo sofrimento e muita dor. Eu sou Deus que enxuga esse pranto. Levanto o teu rosto do abismo. Inclino eu agora os meus ouvidos para ouvir os teus pedidos e a tua dor cura. Porque eu sou Jeová, o Deus que cura as feridas, e hoje vou te alegrar, vou te fazer um vencedor. E no meio da dor você vai louvar, um novo hino você vai cantar, porque eu sou contigo, eu sou teu Deus, Jeová. Forte para Jesus, glória a Deus, glória a Deus. Deus que cura as feridas. Nessa noite aqui tem alguma pessoa que gostaria de aceitar Jesus como Salvador da sua vida? Tem alguém para deixar ser o Senhor da sua vida nessa noite? Tem alguém? Pode sentar. Tem alguém nessa noite que você pulou do barco no momento que a tempestade batia, porque você foi ensinado que a tempestade nunca vinha, mas eu estou dizendo para você que vem. Isso é na vida de qualquer tipo de líder, qualquer pessoa, ela vem. Não faz acepção, ela vem. E aí você não foi ensinado que a tempestade vem, aí você pulou.
Só que hoje você quer entrar dentro desse barco de novo. Você quer retornar para Jesus. Tem alguém em nosso meio que quer retornar para Jesus? Todo mundo é cristão. Então Deus abençoe a todos. A próxima é lá em Taboão da Serra. E você é o nosso convidado. Fica 1h20 mais ou menos, é pertinho. Que o Senhor Deus te abençoe. Abençoe ali o Elias da filmagem, Valmir MD. Abençoe aqui o pastor, pastor também. Cleito, pastor Cleito, Deus abençoe sua digníssima esposa. Meu amigo e companheiro Rondão, organizador do evento, conferência de líderes junto comigo também. Deus abençoe ali o coordenador administrativo, pastor Paulinho. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Rondão.